E aí, meninas, tudo bem, meu amor? Nós somos do PCdoB. A nossa luta é para fortalecer o Partido Comunista do Brasil. E conquistar o socialismo. Mas quem é o partido? Ele fica em uma casa fechada? Seus pensamentos são secretos? E suas decisões? Ninguém conhece? Não, nós somos o partido. Eu, você, vocês. Estamos trabalhando para que cada vez mais filiados e filiadas possam participar e militar em suas organizações de base, em contato direto com o povo e as suas lutas. Eu mesma pertenço a uma base e o partido precisa delas, como a árvore precisa de suas raízes. As bases constituem o núcleo primordial da vida política do PCdoB. Com elas é possível ter uma militância coletiva, organizada e combativa. E com um trabalho de base eficiente, a gente leva consciência e ação política para os nossos amigos, amigas, colegas, parentes. Pois é, dessa maneira fica melhor para a gente enfrentar a exploração e defender os nossos direitos. As bases organizam a atividade partidária onde o povo está, com suas famílias, nas cidades e no campo. Nos locais de trabalho, estudo e de moradia, na área da saúde, da cultura, da educação. E nos bairros e comunidades. Essas bases são dirigidas pelos comitês municipais ou distritais. Por sua vez, estes fazem parte do comitê estadual, que está vinculado ao comitê central, que é a nossa direção nacional. As organizações de base estão na linha de frente pelos direitos sociais, por empregos, melhores salários e uma vida digna. Até porque todo mundo merece, não é mesmo? Merecemos sim uma sociedade solidária, sem ódio, sem preconceito e sem racismo. Nos últimos 100 anos, onde tem luta social, política ou de ideias, lá estão as bases do PCdoB. As organizações de base sempre estão se reunindo, mas utilizam muito as plataformas digitais. As redes sociais, como os grupos de WhatsApp, são instrumentos de comunicação e orientação essenciais, principalmente para o trabalho das bases. Aqui temos uma reunião de base. Ela discute e divulga a política do partido. Distribui material, prepara palestras, debates, lives. Além de estudar o pensamento partidário, ela realiza ações de solidariedade e de atendimento às necessidades do povo. A organização de base é um espaço de convivência respeitosa e que atua em conjunto. Sempre aberta à participação das pessoas. Olá, seja bem-vindo, camarada! Tenho orgulho danado de fazer parte de uma base. Nosso coletivo é forte e feito de militantes revolucionários que querem mudar a realidade e transformar o mundo. Hoje lutamos pelo sucesso do governo Lula na reconstrução do Brasil, com desenvolvimento soberano, democracia, empregos, renda e crescimento econômico sem esquecer do meio ambiente. Mas para continuar a mudar o Brasil, o PCdoB precisa ser forte e, com as bases, eleger vereadoras e vereadores, prefeitas e prefeitos em 2024. Agora me diz, você ainda não tem base? Se não tem, basta reunir 3 filiados, pronto, tá feita, já dá pra começar. Mas se ela já existe, coloque pra funcionar a todo gás. Faça da sua base o seu espaço de militância e de luta. Tchau, valeu, camaradas! A bandeira do meu partido é vermelha de um sonho antigo. Toda hora que se levanta, levanta agora, levanta aurora. Leva a esperança, minha bandeira. Tu és criança a vida inteira. Toda vermelha, sem uma lista, minha bandeira é socialista. Estandarte puro da nova era. Todo mundo espera, espera, coração lindo, no céu flutuando, te amo sorrindo, te amo cantando, mas a bandeira do meu partido, entrelaçada com outra bandeira, a mais bela, a primeira, verde e amarela, a bandeira brasileira. PCdoB. É seu, é nosso, é do Brasil.